Agora não podes formatar o drone com o carro. Não, o PC liga, está fora da blue screen, não entendo porquê. Agora só quando o PC do Miguel vier. Não foi fiscal de manhã? Puxa fogo, caramba do boneco, nunca caramba nos tu certos. The 12 questions and some answers. Okay. Agora tu usas um. Ainda não consegui nem mexer uma vez neste computador. Eu compro mas como é que diz quando é que isso começou a dar? Está quase? Está quase? Tá! Quando é que isso começou a dar? Quando é que isso começou a dar esses erros? Às vezes estou sempre a dar, mas estou a ver sempre diferentes. Não há uma coisa que tiraste que voltaste a pôr? Não. Eu acho que é mesmo. Oh não! Dê-me um. 12 questions and some answers about Dr. Who spin-off class. Ok. É tudo. É tudo. Olha, por acaso é. Tinhas razão. Ok. Coal Hill. The Doctor Who, the iconic Doctor Who school. Tenho que fazer este vídeo, que isto é para o YouTube. How could it start? How could it start? Está aqui uma gaja, que é aquela gaja. Qual gaja? Alice George. Courtney Woods. Não, a gaja chama-se Courtney Woods, a personagem. Mas já existe personagem? A personagem já existia antes. Que é claro. Meu Peter Capaldi! Então, it should be interesting. Nossa, tinha 27. Pronto, vá, uma câmera está fixe, vá. Eu sou sempre para ouvir. Normalmente não vai ter. Agora não vai entrar. Laura, pode me ver, ela já me vai. Ah, mas deixa-me saber uma coisa. Estas perguntas saíram antes dela morrer. Estas. Ninguém sabia. Mas certa altura ninguém sabia que ela ia morrer. Mas lembras-te que o guião foi feito há muito tempo atrás. Guião? Muito antes da. Sim, que eu não dei. Mas eu estou a dizer que ninguém sabia. São todos. Ah, lá, lá! Não! Estás aqui mal! Ah, cai lá! Mostra um tempo a cair, cão! Puxa, isto assim é um bocadinho complicado. Vês um cão que está a voar no espaço. Não, chama-se um. Dogstronaut. Meu future Dr. Who Villains? Vai, obviamente que vai, que senão não se chamava. Não era um spin-off do Dr. Who. Não! Nope. Pronto, caí. Caí num buraco negro. Olha, posso comprar cães. Não tenho moedas para comprar cães. Está bem, agora comprar moedas. Não. Cai lá. Vais ter que ir de tua moto para aqui mais depressa. Não! Isto é pior. Não caí isto. Toma. Toma. Como é que eu vou fazer isto? Poxa. Tenho que usar do caralho. Caralho. Olha, eu não sabia. Conheço o Ian Chesterton. Ele é o diretor-geral da Cobo Hill. Não tá,
Young Audience. Não sabia que a BBC 3 era só um canal online. BBC 3? É só online? Não. Não, isso tem um canal físico. Não é só um canal online. So, I'm going to bed, but not the casting director, sorry. No Clara. Mas a ver, ninguém sabia na altura. Isto foi em outubro. Aqui pessoas dizem que era novo. Não, nessa altura já se suspeitava. Claro que já se suspeitava. Como... Eu ouvi falar da morte dela. Se calhar na Coa aqui vai-se fazer referências a isso. Como é que a Clara se tornou professora? Ok, já chega de novo gameplay. Só que não tinha som. É isto, a coisa gravou tudo. O que estávamos para aqui dizer? Eu vou tirar o som. A única maneira de gravar som no Android é com um cabo, que eu não tenho.